estamos a fazer um bom início do rally. Vamos tentar agora aqui na assistência reparar isso. Faltam os pés especiais da noite para amanhã continuar. Agora noto uma grande evolução do ano passado, estou satisfeito e portanto estou satisfeito. Feito não pelo resultado, que não foi positivo, mas sim pelo andamento que demonstramos ao longo de todo o fim de semana. E eu já estava ciente que ia ser um ano, que vai ser um ano mais difícil neste aspecto, que eu acho que temos um furo acima já do que estávamos o ano passado, e isso vai trazer novas situações e novas dificuldades. Correu bem, acho que temos uma boa intuição. Satisfeito, não estou satisfeito com o resultado final, obviamente, acho que podemos ter tido outro resultado, mas de qualquer forma acho que foi um bom rally.